Queridos amigos e irmãos, estamos continuando a ler e refletir sobre o discurso do Papa Francisco aos bispos do Brasil no dia 27 de julho passado no Rio de Janeiro. O Papa nos falou daqueles dois discípulos de Emaús, perdidos e desanimados. A grande sensação de abandono e solidão que eles experimentaram, a expressão de não pertencerem sequer a si mesmos, que muitas vezes surge desta situação, diz o Papa, é uma situação dolorosa demais para ser silenciada. A necessidade de desabafar, restando-lhes, então, a via da lamentação. Mas a própria lamentação, disse o Papa, torna-se, por sua vez, como um bumerangue que regressa e acaba aumentando a infelicidade. Ainda poucas pessoas são capazes de ouvir a dor. É preciso, pelo menos, anestesiá-lo. Perante este panorama, o Papa diz que nós precisamos de uma igreja capaz de fazer companhia, de ir para além da simples escuta. Uma igreja que acompanha o caminho, pondo-se em viagem com as pessoas. Uma igreja capaz de decifrar a noite contida na fuga de tantos irmãos e irmãs de Jerusalém. Uma igreja, disse o Papa, que se dá conta de como as razões pelas quais há pessoas que se afastam contêm já em si mesmas também as razões para um possível retorno. Mas é necessário saber ler a totalidade com coragem. Jesus deu calor ao coração dos discípulos de Emaús. E o Papa perguntou para nós bispos e a todos, nós somos ainda uma igreja capaz de aquecer o coração? Somos uma igreja capaz de reconduzir a Jerusalém? Capaz de acompanhar de novo as pessoas até a casa? Em Jerusalém residem as nossas fontes, a Escritura, a catequese, os sacramentos, a comunidade, a amizade com o Senhor, com Maria, com os apóstolos. O Papa disse, somos ainda capazes de contar de tal modo essas fontes que despertem um encanto pela sua beleza? Muitos se foram, porque lhes foi prometido algo de mais alto, algo de mais forte, algo de mais rápido. Mas haverá, pergunta o Papa, algo de mais alto que o amor revelado em Jerusalém? Nada é mais alto do que o abaixamento da cruz, porque lá se atinge verdadeiramente a altura do amor. Somos ainda capazes de mostrar esta verdade para aqueles que pensam que a verdadeira altura da vida esteja em outro lugar? Porventura, pergunta o Papa, se conhece algo de mais forte que a força escondida na fragilidade do amor, do bem, da verdade, da beleza? A busca do que é cada vez mais rápido atrai o homem de hoje. Internet rápida, carros velozes, aviões rápidos, relatórios rápidos, e, todavia, si sente uma necessidade desesperada de calma. O Papa disse uma necessidade de lentidão. A Igreja sabe ainda ser lenta no tempo para ouvir, na paciência para costurar novamente e reconstruir? Ou a própria Igreja já se deixa arrastar pelo frenesi da eficiência? O Papa nos pediu de recuperar a calma,
de saber sintonizar o passo com as possibilidades dos peregrinos, com os seus ritmos de caminhada, de recuperarmos a capacidade de estar perto das pessoas para permitir a elas abrirem uma brecha no desencanto que existe em seus corações, de tal modo que nós possamos entrar nela. As pessoas querem esquecer Jerusalém, onde residem as suas fontes, mas assim acabarão por sentir sede. Disse o Papa para nós bispos, faz falta uma igreja ainda capaz de caminhar e de acompanhar o regresso até Jerusalém. Uma igreja que seja capaz de fazer descobrir as coisas gloriosas e estupendas que se dizem de Jerusalém, de fazer entender que ela é minha mãe, nossa mãe, e não somos órfãos. Nela nascemos. Onde está a nossa Jerusalém em que nascemos? No batismo, no primeiro encontro de amor, na chamada, na vocação. Precisamos de uma igreja que volte a dar calor, a inflamar o coração. Precisamos de uma igreja capaz ainda de devolver a cidadania a muitos de seus filhos que caminham como em um êxodo. Em seguida, o Papa nos falou dos desafios da nossa igreja no Brasil. E disse que, em primeiro lugar, ele queria nos falar da importância da formação, a nossa de bispos, a formação dos sacerdotes, religiosos e leigos. O Papa disse o seguinte: se não formarmos ministros capazes de aquecer o coração das pessoas, de caminhar na noite com elas, de dialogarem com as suas ilusões e desilusões, de recompor as suas desintegrações, o que poderemos esperar para o caminho presente e futuro? Não é verdade que Deus se tenha obscurecido nelas? Aprendamos a olhar mais profundamente. Falta quem lhes aqueça o coração, como aconteceu com os discípulos de Emaús. Por isso, é importante promover e cuidar uma formação qualificada, que crie pessoas capazes de descer na noite sem ser invadidas pela escuridão e perder-se, capazes de ouvir a ilusão de muitos sem se deixar seduzir, capazes de acolher as desilusões sem desesperar-se nem precipitar na amargura, capazes de tocar a desintegração alheia sem se deixar dissolver e decompor na sua própria identidade. O Papa nos disse: precisamos de uma solidez humana, cultural, afetiva, espiritual, doutrinal. E disse a nós bispos que nós precisamos ter a coragem de levar a fundo uma revisão das estruturas de formação e preparação do nosso clero e também do laicato da Igreja, aqui também no Brasil. Não é suficiente uma vaga prioridade da formação, nem documentos ou encontros. Faz falta a sabedoria prática de levantar estruturas duradouras de preparação em âmbito local, regional, nacional, que sejam um verdadeiro coração para nós bispos, sem poupar forças, solicitude e assistência. A situação atual exige uma formação qualificada em todos os níveis. E o Papa disse a nós bispos que nós não podemos delegar este dever, mas que nós devemos assumi-lo como algo de fundamental para o caminho das nossas igrejas.
E aqui o Papa falou sobre a colegialidade e a solidariedade da Conferência Episcopal. Disse o Papa, para a Igreja no Brasil, não basta um líder nacional. Precisa de uma rede de testemunhos regionais que, falando a mesma linguagem, assegurem em todos os lugares não uma unanimidade, mas a verdadeira unidade na riqueza da diversidade. A comunhão é uma teia que deve ser tecida com paciência e perseverança, que vai gradualmente aproximando os pontos para permitir uma cobertura cada vez mais ampla e densa. Um cobertor, disse o Papa, só com poucos fios de lã não aquece. É importante lembrar a Aparecida, um método de congregar a diversidade. Não tanto a diversidade de ideias para produzir um documento, mas a variedade de experiências de Deus para pôr em movimento uma dinâmica vital. O Papa disse que os discípulos de Emaús voltaram para Jerusalém contando a experiência que tinham feito no encontro com Cristo ressuscitado. E lá tomaram conhecimento das outras manifestações do Senhor e das experiências dos seus irmãos. E aqui ele disse que a Conferência Episcopal é justamente o espaço vital para permitir tal permuta de testemunhos sobre os encontros com o ressuscitado, no norte, no sul, no oeste. Faz falta, pois, de uma progressiva valorização do elemento local e regional. Não é suficiente a burocracia central, mas é preciso fazer crescer a colegialidade e a solidariedade. Será esta uma verdadeira riqueza para todos. Que Deus nos abençoe neste propósito de trabalhar mais em conjunto, mais em comunhão. E que Deus abençoe a todos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.